Bom dia, galera. E aí, beleza? Desculpa aí pela falta de vídeo aí no canal aí, mas tava meio ocupado aí para poder estar editando um vídeo e também um vídeo que eu fiz aí, eu acabei perdendo ele, então não teve como postar vídeo aí. Então eu vou estar mostrando para vocês aí como tá o andamento do terraço aqui. Valeu. Então, galera, eu tinha falado que eu ia colocar umas taubas na churrasqueira, mas acabei furando ali, colocando as taubas ali na churrasqueira, mas não gostei do estilo que ficou, então eu peguei e tirei. Então na lateral aqui eu coloquei a piazinha ali, e na lateral da pia eu vou fazer um balcão de madeira, tipo esse daqui. E coloquei um azulejo ali, em cima ali eu passei uma tinta ali. Selei a parede, né? Depois passei a tinta. Foi até o vídeo que eu perdi, que eu fiz aí pintando aí a parede aí, mas acabei perdendo o vídeo, então não teve como eu recuperar para postar aí para vocês. Aqui eu terminei de colocar as telhas, só tá faltando rematar o beiral em cima ali e rematar o banheiro aqui, embalsar o banheiro. Então é isso aí, em cima. Aqui eu fiz a chaminé da churrasqueira, eu vou estar mostrando para vocês ali. Lá em cima, aqui quadradinho de tijolo, a chaminé da churrasqueira, tá faltando é embalsar e colocar uma telha por cima ali. Então é isso aí, galera. O andamento do terraço aqui. Coloquei uma calha ali também, na divisão do telhado. Então é assim que ficou o terraço, tá ficando o terraço aqui. Ok? Então eu vou estar fazendo um vídeo aí mostrando aí eu colocando as placas refratárias na churrasqueira. Mas primeiro eu tenho que tampar em cima ali, pra, por se caso chover, não molhar dentro da churrasqueira. Ok? Então, galera, é isso aí. E se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Se tiver alguma opinião aí, pode estar deixando aí nos comentários aí, vai ser muito bem-vindo aí. E se tiver alguma pergunta também, pode deixar nos comentários aí que eu estou respondendo. Ok? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, tchau, tchau.